E aí, K-popers, estamos de volta. Eu sei que eu falei que eu ia fazer só uma reaction hoje, que seria das meninas do Cosmic Girls, mas me recomendaram aí um novo grupo que acabou de debutar, que chama Top Secret. Então eu resolvi fazer reaction do MV e falar o que que eu acho, tá bom? Então vamos ver, depois eu comento, ok? Vamos lá? Go, go, go! Tá, neve, uma menina de fone. São seis, sete, são sete. Voz agradável. Voz agradável também. Ai, gostei da voz dele. Ele me lembra a voz de um dos meninos do Romeo. Aliás, ele me lembra o Romeo. São fofos tocando numa garagem, ó. Top Secret. Esse passinho. Ai, ai, ai. Ai, Deus. Mudaram de roupa, agora tá com uma roupa rosa. Encontrou a menina, tirou o fone. Ah, não, ele me tirou o fone, achei que ela tinha tirado o fone, fui trollada. Eu fui trollada, galera. Agora é uma banda de garagem. Gostei da mudança de visual drástico. Eles me lembraram um pouco do Snooker também. Beijou o menino na bochecha, sério? Ah, o rapper tá no teclado, que diferente. Eles repetem muito isso na música. Ignora. Um colar. Será que ele vai dar pra mim ou ele tá guardando pra ser segredo? Acabou? Já acabou. Que rápido. Eles indo embora. Xi. E um foninho. Gostei. Ó, galera, eu vou ser sincera. Eu gosto de grupos assim, tá? Me lembrou, como eu disse no meio da React, um Snooper e o Romeo, que são grupos que eu gosto e são grupos flop. Mas são grupos assim que tem um estilo mais cute, mais cute, mais. Mas sei lá, mais fofinho. Apesar que eles, eu notei que, tipo, uma parte da música eles estão aí com esse externinho, todo cute e tal. E aí, do nada, eles estão, tipo, dando uma de sexy no microfone, tocando teclado, DJ e afins. Mas eu gostei bastante. Eu espero que eles não flopem muito. Eu espero. Eu acho difícil, porque eles são de empresa menor. E não vi muita divulgação desse debut, mas. Vamos torcer aí pelos meninos, tá bom? Obrigada por ver, galera. Deixem seu like, se inscrevam pro canal e a gente se vê em breve, tá bom? Beijo!